Oi, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Imperator Home aqui no canal do Aki. Mas prazer ter vocês comigo. Se você gosta dessa série, dessa aqui, deixa aquele like que isso ajuda demais. E vamos começar aqui, galera, vamos continuar a nossa campanha. Neste momento nós estamos tentando unificar a parte grega aqui, né, essa parte aqui. Nós estamos indo muito bem na guerra, tá bem tranquilo, na verdade, em relação à guerra. Contudo, a gente travou uma batalha aqui que eu não gostaria, porque eu não queria perder manpower aqui, essa é a verdade, tá, galera? Mas, enfim, né, se aconteceu, aconteceu. Tem uma província ali que tá sofrendo. Você, essa província aqui tá com a lealdade baixa, por quê? Qual que é o seu problema? Population output tá horrível, unrest tá tranquilo. Por que que a sua lealdade tá baixa? Aqui a gente tá colocando Pop Assimilation, tá bom. Lealdade da população no geral tá boa. Não sei do que você tá falando. Por que raios de motivo a lealdade aqui está baixa, galera? Tem vários lugares aqui pra gente construir. Será que esse cara está desleal? Não. Tá com a lealdade. Assim, não tá terrivelmente leal. Mas. Não tá dos piores também. Poderia ser pior. Como eu não tenho unrest, então não tenho impacto na lealdade da província. Sinceramente, não entendo, galera. Bom, apesar da deslealdade, a lealdade aqui ela tá positiva, né? Ela tá subindo. Então, vamos dizer que a gente não precisa se preocupar muito com isso aqui. Eu acho, tá? Eu acho. Tenho absoluta certeza? Definitivamente não. Uma coisa que eu tinha visto aqui é que nós não estamos construindo mais barcos. Então, vamos construir mais dois barquinhos aqui. Eu realmente preciso desses navios. Seria bem interessante se a gente conseguisse dar um jeito nesses caras. Infelizmente, eu não consigo correr pra lá também, né? Eu não consigo vir aqui. Eu viro ali, eu tenho que dar uma volta incrível. Então simplesmente vamos recuar aqui um pouquinho e repor a comida. Você tem comida aqui mais que o suficiente. Esse cara veio tentar fazer siege em Esparta. Isso tá ok. Na verdade, eu até poderia ir lá. Até poderia fazer isso. Porque esse cara fica bem desprotegido, né? O exército dele foi pro espaço aqui, né? Lá se vai meu manpower. Fica perdendo. O cara já... já saiu. E agora ele pode vir muito bem me atacar ali. Cara, assim, por favor, derruba isso aí. Assim, não é tão difícil. Não é possível que seja tão difícil. Por que que eu vou perder esse monte de grana? Você tá louca? O que que você quer? Pera. Você está exaurida da batalha? Como que tá a sua lealdade? 55. Em teoria você não correria ainda. Você, sua lealdade está 40 e qualquer coisa. Então você também, em teoria, não correria. Sorry. Eu não vou pagar isso tudo. Simplesmente não rola. Ah, que pena. Eu gosto dela, mas enfim. Quem que é o governador lá agora? Sei, né? Tá, vamos escolher um governador pra cá, galera. Vamos ver alguém que não tenha tanta influência e que tenha boa pontuação. E de preferência não seja de casa nobre. Aparentemente aqui todo mundo é de casa nobre. Você, 7 marcha ou 5 de finesse? Greedy, tá bom. Greedy não me agrada. Greedy pode fazer coisas não tão legais. Você... 7 de marcha, o problema é o 3 de finesse, né? 3 de finesse não vai lidar com nada lá. Talvez a gente tenha que entregar pra alguém poderoso, sim. Dessa vez. 7 e 2, 7 e 8. 7 e 8 é interessante. O que, que você tem? Benfeitor. O que mais que você tem? O que mais que você tem de trait? Benfeitor e narrow-minded. Technology speed não é interessante, mas talvez esse seja o cara. 7 e 8. Tauriscos Agiad. Ele é da minha família, né? Pelo menos isso. Parabéns, o seu governador dali. Parabéns. Cara, isso aqui não vai cair. Não, assim, não, tá zoando já. O jogo realmente tá zoando. Não é possível. Ah, finalmente caiu, né? O forte mais enorme do universo. Agora é a vez desse forte aqui. Lá se vai meu manpower. O cara tá fazendo zoeira aqui em Esparta.
acho que ele não me ataca ali, eu acho. É, não me ataca não. Contudo, eu ataco ele. Tem 11k de exército aqui. Maior parte é mercenário. Vamos pra lá. Beleza. Vou ter uma travessia aqui, que não é legal. O que que tá rolando? Fizeram raid em alguma coisa, sério? Perder dinheiro? Não. Perder um ponto político e perder 2 mil de manpower. Também não é, assim, o ideal. Oh, God. De qualquer jeito, o local Monthly Food Modifier vai perder, tá? Eu posso aumentar a lealdade e ela vai perder 366 de comida. Essa província aqui? Não. Qual? Na verdade, é lá em cima. Cadê? Cadê a província? Tinha que ter um jeito de clicar aqui e ir pra província, de verdade. Cadê a fucking província? Estou cego? Ou só não lembro onde ela é mesmo? Acho que as duas coisas. E Li. Então, é Ili. Qual que é o nome? Ili. É assim. É... isso aqui. Perfeito. Então, essa província... ah, eu não ia conseguir ver a província, né? Simplesmente porque a gente não tá mostrando a província. Então, essa província aqui, ela vai perder, tipo, 1 milhão de comida. Perder 1 milhão de comida não tá ruim, que você tem muito mais do que esse 1 milhão de comida. Tá bom. Só que agora eu quero perder grana pra aumentar a lealdade desse lugar. Lealdade aqui é um problema, né? Talvez. Talvez eu queira. Isso aqui eu perco lealdade. E o cara perde dinheiro. Eu perco lealdade com esse cara. Eu acho que ele tá no limite da lealdade, então não é uma boa perder lealdade com ele. Isso aqui eu perco pontos de poder de influência política. E perco manpower. Meu manpower já tá praticamente zerado. Ah, essa aqui é uma boa opção. Porque eu tenho bastante poder político nesse momento. Meu manpower tá zerado, então assim, não vai fazer diferença, eu acho. Eu acho que o manpower não fica negativo, eu espero, galera. Vamos testar. Pum. É, não, não ficou. Beleza. Menos mal. Eu batalhei ali, nem me lembrava. Deixa eu vir aqui pra baixo. Isso aqui já foi feito siege? Ainda não, né? Agora a gente vai batalhar em Esparta, então esse cara tá ferrado. Stack wipezinho, tranquilo. Então você, meu querido, que é meu mercenário, vai pra lá. Vá fazer as sieges. Esses caras aqui, inclusive, eu já vou dar disband. Você, eu posso dar disband, eu acho. Não, não posso. Eu tenho que estar fora da guerra, né? Certo? Eu acho que é realmente isso, galera. Acho que eu não posso dar disband. É, não posso. Se eu clicar no xzinho. Não pode sair enquanto eu estiver em guerra. Ok. Bom, é a vida. A gente tá em guerra, galera. Ninguém vai sair. É isso. Fica aí de boa. Mas basicamente é isso. A gente tá ganhando mais manpower, por incrível que pareça. Eu quero só ver como que vai ser minha expansão agressiva na hora de pegar isso aqui tudo. O que que você quer? Ah, tá. É a grana. Aqui realmente não compensa. A diferença é muito pouco. Peguei a grana ali, tranquilo. E agora eu tô fazendo siege de cá. Esse cara pode sofrer atrito, mas ele tem comida, então tá de boa. Não preciso me preocupar. Lá em cima, os bárbaros pararam de me encher. Ok. Paz em branco iminente. Pera aí, meu querido. Já tá quase lá, 14% aqui. 28% agora. Fica tranquilo, vai dar certo. Impacto comandante, mais 2. Uau. Mais um porque ele tem 5 de marcha e mais um porque tem um comandante. Perfeito, então isso aqui acabou. E agora, galera, o que que dá pra fazer? Simplesmente dá pra gente pegar o máximo de província possível, né? É basicamente isso que a gente quer. Oh, no, não dá. Tá, então vão ter coisas aqui que nós vamos ter que abrir mão. Nossa, que pena. Não. Faz um reset. Vamos lá de novo. Paz, eu quero esse lugar. Esse lugar e esse lugar são muito bem-vindos. Talvez essa província.
Deixa eu olhar uma coisa. 8, 4, 12. Por que que esses lugares aqui são tão caros? 12. Ah, uma província só tem 12. Isso explica. Esse lugar aqui em particular, o que que ele produz? Eu acho que eu vou querer esse lugar aqui sim, galera. Vou querer esse lugar aqui sim. Eu acho que essa província aqui também é uma boa adição. Isso aqui. E isso aqui já não dá? Sério? Também não. Também não. Já que são três fortes. Pelo menos as montanhas eu quero. Tá, vamos lá. Reset. As montanhas eu quero, que são essas duas. Isso aqui. As duas montanhas. Isso aqui não é forte, salvo engano. Certo? Essa província aqui é forte? Na verdade é. Mas é forte em rios, né? Então não são tão importantes. Tá, então essas coisas. Aí eu quero aqui. Essa província aqui é ótima. Deixa eu ver esses lugares. 6, 5, madeira, olives. Esse lugar aqui é bem mais importante. Este lugar. 95, dá pra pegar aqui? 97, tranquilo. Aqui talvez? Não, aqui não dá. E aqui? Também não. Beleza. Por algum motivo tava em 97, foi pra 107 agora, né? Não sei exatamente porquê, mas isso aconteceu. Deixa eu fazer de novo, galera. Um segundo. Ok, galera. Eu acho que o tratado de paz é esse. Eu vou pegar a maior parte dos fortes aqui, que são nível 2, que são chatos, né? E os fortes em montanhas também. Então, a paz definitivamente é essa. Minha expansão agressiva vai ser bem alta. Mas é a vida. E agora eu vou usar aqui o máximo de coisas para diminuir minha expansão agressiva. Tá vendo, galera? Então, diminuir, perfeito. Deixa eu usar. Perfeito, ok. Por favor, exército, eu posso dar disband. Por favor, disband em todo mundo. Recupera aí, vamos tentar recuperar nossa economia. Tá perdendo muito dinheiro ali por algum motivo. Ah, bom, o motivo a gente sabe, né? São os fortes. Eu vou precisar destruir a maior parte dos fortes aqui. Inclusive, esse forte aqui eu não preciso. Vamos destruir ele. Esse forte aqui tá ok. Esse forte aqui em Argos, eu não preciso dele. Forte nível 2, uau. Tô ocupando dois slots aqui de coisa. Vamos destruir. Vamos colocar mais um marketplace lá. Perfeito. Aqui são duas aqui são três montanhas, né? Três montanhas. Não preciso dessa quantidade imensa de fortes. Talvez eu possa destruir você. Ou deixar... É. Tanto faz, na verdade. É, esse forte aqui eu acho que é pior. Vamos destruir esse forte. Eu acho que ele é um pouquinho pior. Esse forte aqui é inútil. Esse forte aqui eu estou tentado a deixar. Vamos ver quanto que vai ficar a manutenção agora, galera. Vamos ver se ela fica decente. Estou perdendo 10 do Katsu ali. Cloth. Na verdade eu gostaria desse cloth aqui. Importar cloth seria, tipo, maravilhoso. O que eu estou importando aqui? Vamos ver. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. É, todos são coisas que sim me interessam. Cloth, salvo engano, dá um bom bônus, né? Local nobre happiness. Tá, vamos vender lá pro Egito, que é meu brother. Vamos esperar virar o mês aqui pra gente ver a quantidade de grana que a gente tá perdendo. Tá perdendo 0,99, ainda tá perdendo, né? O que não é legal. Ou seja, a adição de dois fortes foi ruim. Talvez a gente tenha que abrir mão de algum outro forte aqui, galera. Eu sinceramente não sei qual. Esse forte aqui é importante. Esse forte aqui bloqueia uma região gigantesca. Esses fortes aqui... Eu poderia abrir mão desses, talvez. Esses dois aqui também. Principalmente esse. Se fosse pra abrir mão, eu teria que abrir desse cara aqui. Que é... Como é que gosto da ideia? Vamos abrir mão aqui e vamos construir um marketplace. Acho que isso é melhor. Certo? Acho que isso já dá uma equilibrada na conta. Não, 0,32 de déficit, 0,26. Beleza. O que você quer?
Azeitonas, tranquilo. Eu acho que toda essa região aqui tá pra mim, né? Sim, ela está pra mim. A gente tá simulando a população. Esse lugar aqui está com governing policy disso aqui, que dá mais dinheiro pro comércio. E aqui nós estamos governing policy de Mount Civilization Change. Talvez a gente não queira isso aqui, mas eu quero dar uma olhada na cultura. Qual que é a cultura? A minha cultura, essa aqui, ela tá mais desse lado. Esse lado aqui, a cultura muda, certo? Isso aqui tá correto. Hellenic, que com certeza não é uma população que nós temos assimilado, certo? Temos Epirots, que tá de boa. Esse cara aqui que tá com 24%. Mas agora tem uns Arcadian com 11% só. Quanto que tá minha estabilidade? 57%. Talvez eu tenha que dar uma olhada pros Arcadianos. Vamos dar uma olhada aqui pros Arcadianos. Vamos colocar dinheiro, direito à herança. Dinheiro à herança. Direito à herança. Subiu um pouquinho a felicidade deles. Acho que isso tá ok. Agora aqui, galera. Nós poderíamos mudar um pouquinho essa política aqui também. Eu tenho alguns goods, algumas importações, algumas trade routes que a gente pode fazer. Na verdade, eu só tenho... Eu tenho duas rotas de comércio. Não me importar aqui. Já tem iron, tem isso aqui, isso aqui, isso aqui. E olives. Olives, se não me engano, é meio inútil, certo? Cadê? Gemstones é decente. Citizen happiness. Vamos ver como é que tá a felicidade de todo mundo aqui. Os nobres. Os nobres aqui são os piores, né? Vamos importar cloth, então, pra deixar eles felizes. Cloth e papyrus. Eu só posso importar cloth. Pra deixar eles felizes. Então, cloth feliz. Vou importar lá do Egito. Obrigado. E a outra rota... A outra rota eu gostaria de algum bônus aqui. O bônus de azeitonas. National Slavery Happiness. Não faz diferença nenhuma. O bônus disso aqui. Pop Promotion Speed. Interessante. Interessante. E do peixe. National Freeman Happiness. Isso aqui também é bom. Ah, mas é só na capital. Na verdade não vai fazer diferença eu ter dois desse aqui. Que tem esse bônus é só se for na capital, galera. Então, realmente não faz diferença nenhuma. Eu poderia melhorar a felicidade dos citizens, talvez. Pegando alguma coisa disso aqui. Precious Metal seria maravilhoso, daria uma bela grana. Tá, vamos comprar aqui Spice. Spice me parece uma boa. Quem é você? Cartago. Ou Cyrenaica. Vamos comprar de Cartago aí. Ok, beleza. Vamos comprar essas duas coisas. Eu acho que isso vai me dar uma grana. Vamos olhar aqui. O balanço está positivo. Não está tão positivo quanto eu gostaria. Mas está positivo. Lembrando que a gente tem mercenários contratados, né? Poderia jogar esses mercenários fora? Provavelmente poderia. Quanto que eu pago para o Armento? Quanto que eu pago para eles? Eu acho que é exatamente isso aqui, né? 5.73. Eu precisaria de mais ou menos 20 meses para ter dinheiro para contratar mercenários de novo, né? Contudo, eu acho que eu posso diminuir a manutenção do exército, não posso? Posso. Então seria 4.36, na verdade. E isso, pra dar 100 ducatos, seriam 20, 30 meses? É isso? Um pouco menos de 30 meses? 25 meses? Mais ou menos 25 meses. Seriam 2 anos. Em 2 anos, isso aqui daria a grana... Pra recuperar, pra contratar de novo. Entrarei em guerra em 2 anos? Sinceramente, preciso pensar, galera. Esse cara aqui eu tenho causos belli com ele, então tá de boa. Quanto tempo pra Roma me declarar guerra? Eu acho que essa é uma boa pergunta. Roma, nós temos tratado de paz ainda? Temos. Até quando? 17 de fevereiro de 727. What? Não, isso aqui é o Causus Belli. Não é isso que eu quero. Eu quero um tratado de paz. Aqui, truce. Com... What? Tô olhando errado, né? Não, não tô, não. Eu já não tenho um tratado de paz mais com Roma. Essa é a verdade. É isso mesmo?
Oh, não. Inclusive, Roma não tem tratado de paz com ninguém. Ok, galera. Eu não vou jogar ele fora, tá? Seria uma bela grana. 5 Ducatos mensais é muita grana, mas eu não vou fazer isso. Porque eu não sei quando o Roma vai me atacar. O que eu vou fazer é desativar aqui minha manutenção dos navios. Fort Maintenance, talvez. Fort Maintenance é muito pouco. 0.6 só. Waves não vale a pena porque aumenta a corrupção. Comércio seria interessante eu tentar aumentar. Isso. Oh, crap. O que foi isso? Não estamos importando aquilo ali mais. Oh, deixa eu voltar. Temos uma invenção agora, por algum motivo. Uma rota não usada. Vamos tentar importar o negócio de novo. Na verdade, eu gostaria de importar... Por que eu tava importando isso aqui? Local Citizen Happiness. Aqui seria interessante produção. Seria interessante aumentar a produção. Por exemplo, de Freemans ou qualquer coisa do tipo. Eu já tenho algumas coisas aqui. Eu tenho Dice, por exemplo. Dice eu não consigo. Cloth eu tenho? Não tenho. Cloth aqui seria interessante, que aumenta a felicidade dos nobres. Tá? E vale uma bela grana. Papiros eu tenho. O segundo nível de papiros me dá CivTech Investment. Que não é ruim. Stones daria build cost. Menos 5%. Também não é ruim. Mas eu não pretendo construir nada agora. Base metals me daria light infantry of offense. Eu tenho base metals ali. Eu não tenho, cara. Eu não tenho. E dá freeman happiness. Tá. Base metals me parece uma coisa interessante. Vinho já tem um surplus. Isso aqui ainda não. Dates daria National Commerce Income. Uau, mas eu não consigo pegar, né? Que pena. Vamos importar base metals. Me parece uma boa coisa se importar. Vamos importar lá de... Lá do meu amigo... Egito. Galera, eu vou encerrar mais esse episódio, né? Tá bonito aqui a Grécia agora. A gente tá indo decentemente bem. Você tem alguém te segurando? Tem agora. Quem é você? What? Você se aliou com esse cara? Como? Você era o meu aliado até onde eu saiba. Ele tem um caos velho em mim. Ainda tem isso. Ah não, tô olhando errado. Esse cara aqui, ele tá sem aliados. Enfim, galera, eu preciso criar alguns clãs aqui, né? Agora, aproveitar a distração da galera aqui que tá sem aliados decentes. E é isso. Mas por aí, ter vocês comigo. Aquele abraço do Aka. Espero vê-los em breve. Até mais. Tchau, tchau.